graças a Deus. Como é bom ouvir o nosso coro todos os domingos, a nossa orquestra, que Deus abençoe. Meus irmãos, eu quero chamar a irmã Michele para chegar aqui à frente com o seu esposo, o pastor Moisés, que nós queremos nesse momento louvar a Deus pela vida de vocês. Pode chegar aqui no púlpito comigo aqui, pastor Moisés, vem aqui em cima aqui, vem cá. Pega a sua esposa aqui e traz aqui. Nós queremos de coração agradecer ao pastor Moisés pela sua liderança nesses 20 anos em frente o nosso, o Bom Samaritano. O Bom Samaritano, ele começou com a ideia do pastor Valdomiro Souza, quando foi presidente aqui. Mas continuou e deu uma esfriada. Depois, com a chegada do pastor Valmor Batista, ele deu uma levantada no Bom Samaritano e ele começou, junto com a irmã Vilma e o irmão Luizinho, Ledenir e outros, Ledenir ainda hoje está com a gente aí. E deu um impulso maior depois, quando pegou a liderança do pastor Moisés e veio até onde está. E eu creio, sinto, que com a presidência na responsabilidade do pastor Moisés, vai crescer muito mais. E esse é o desejo do meu coração, que o Bom Samaritano não tenha espaço só para 90 pessoas ou para 50, como está determinado, mas que tenha muitas vagas para recuperar muitas pessoas, dos quais nós temos pastores no nosso ministério, que são presidentes, que passaram aqui pela Casa de Recuperação e que estão presidindo a igreja hoje. Uma pessoa que está lá jogado, você passa, talvez não dê nenhuma ofertinha para ele lá, e daqui a pouco Deus levanta ele, transforma e bota ele de presidente entre os príncipes. Que Deus te abençoe, Moisés. Meus parabéns. Pastor Felipe, pega a nossa lembrancinha lá para ele. E é com muito coração, é de coração que nós queremos, em nome da AD Floripa, passar para vocês dois, né? Depois divida lá com o Mateus também a nossa lembrança para vocês pelos 20 anos. Claro que não é pagamento, mas é só uma recordação. Deus abençoe maravilhosamente. Nós vamos, a irmã Odete também vai trazer agora para a irmã Michele também. Quer falar alguma coisa, meu bem? Pode falar. Glória a Deus, eu quero cumprimentar a igreja com a paz do Senhor e dizer da alegria de ter o pastor Moisés e a irmã Michele, como também o Mateus, né? A gente sempre tem que mencionar o Mateus, porque ele sempre está junto, trabalhando, isso é muito especial, quando nós temos os nossos filhos trabalhando na obra do Senhor. E eu sei que o Mateus tem sido uma bênção na vida do pastor Moisés e da irmã Michele. E o desejo do nosso coração, como disse o pastor Josué, é que esse trabalho venha prosperar mais e mais. E que vocês possam realmente, pastor Moisés, voar. Que isso é maravilhoso, né? Quando nos dão asas, nós voamos mesmo. E eu sei que Deus tem muito mais para vocês. Que Deus abençoe maravilhosamente, no precioso nome de Jesus. Eu vou pedir que a Odete dê um abraço na irmã Michele, em nome da AD Floripa. Vou pedir ao meu genro que abrace o Mateus, em nome da AD Floripa. E eu quero abraçar o pastor Moisés, em nome da AD Floripa. Meus queridos irmãos, eu estou agradecido a Deus de coração. Quando eu cheguei aqui, eu tinha uma preocupação com o Bom Samaritano. Não vou negar, sempre tive uma preocupação. Mas depois de trabalhar 5 anos com o pastor Moisés, eu comecei a conhecê-lo perto de mim. E eu quero agradecer pelo companheirismo, pela amizade, pelo carinho, pelo irmão que você é. Tá? E, como eu disse num vídeo nosso de entrevista, eu disse que você só tem sido abençoado por causa da Michele que está do teu lado.
Porque se a esposa não ajudar o marido, não tem como o marido desenvolver aquilo. Às vezes a gente só elogia o pastor, mas não sabe que do lado tem uma esposa que, se ele não fosse do lado dele, ele não seria. Então, parabéns, irmã Michele, também, não só ao pastor Moisés, porque você também está lá na frente do Bom Samaritano, e não é 20 dias, nem 20 semanas, é 20 anos. Deus abençoe vocês, cada dia mais jovem, né, resistindo à velhice, e ela fugirá de vós, né, em nome de Jesus. Eu estava em Cunha Porã, quando o pastor Cizino me convidou para trabalhar lá em Blumenau, em Camboriú. E ele disse na reunião da junta que o pastor José vai vir comigo para Camboriú. Aí o pastor Valmor veio preocupado falar comigo e disse: Josué, é verdade que você vai vir para Camboriú com o pastor Cizino? Eu disse: meu pastor, agora que eu estou mandando um pouquinho, eu vou voltar a ser mandado? Não, deixa eu lá em Cunha Porã. Então, o que eu quero dizer com isso? Que muitas vezes você quer fazer alguma coisa, mas depende de passar aqui pelas barbas do velho, e você não consegue fazer, e quer fazer, mas o pastor José, como eu tenho sido muito seguro nessas áreas, de documentação, de prestação de contas, eu acho que o pastor, ele deve prestar conta para a igreja, prestar conta para membro, prestar conta para quem quiser, tem que prestar conta, nós somos prestadores de conta. Os meus obreiros têm que prestar conta para mim. E eu quero agradecer a Deus por essa parceria. Tá? E eu sei que quando você passar a ser o presidente lá, então daí você vai poder, não vai precisar mais perguntar: pastor José, posso fazer isso ou não posso? Porque agora daí você vai ser o presidente lá. E faça o que Deus colocar no teu coração. Alguém falar... vai sempre falar. Eu vi aqui o moço que estava cantando aqui, falando, realmente, e a gente que é líder, vai aparecer agora com essa barbaridade que tem no WhatsApp, vai ter gente falando de pastor, falando de presidente da república, ninguém respeita mais autoridade, nem pai, nem mãe, é uma vergonha. Então pode acontecer de alguém falar, mas você tem que saber quem é o seu pastor, você acredita no seu pastor ou não? Porque atrás de um computador e escrever alguma coisa e alguém ir lá comentar, botar um joinha, kaká e fazer uma porção de coisa, como disse a pessoa que estava aqui, entristece mesmo. Mas uma coisa eu aprendi, eu gosto do pastor Carvalho Júnior porque ele prega ensinando. Prega ensinando, a gente apanha e chora e ainda dá glória a Deus. Porque depois que eu aprendi que se Deus é por mim, se Deus é por nós, quem será contra nós? Eu descanso a minha alma, no meio da tribulação eu boto minha cabeça e durmo, no outro dia que eu vou resolver o assunto. Mas a gente não deixa de ficar angustiado às vezes, de ficar com a dorzinha lá dentro, mas daí a gente leva a gente para perto de Deus, daí você se encosta perto de Deus, bota a cabeça no colo de Deus e diz: Senhor, eu não tenho igreja, eu não tenho nada, a noiva não é minha, é tua, então Senhor, o Senhor resolve isso aí para mim, tá? Resolve isso aí para mim, porque eu não sei como resolver. No outro dia Deus te dá uma visão, uma luz, e você vai lá e resolve tudo certinho. De vez em quando eles pipocam alguma coisa aí da AD Floripa, de mim aí na rede social, e alguém quer dizer para mim, eu digo: olha, eu não me sujo com o vômito dos outros, então não ligo para essas coisas. Eu quero saber, não é o que você diz de mim, eu quero saber é o que Deus diz sobre mim. Então você tem que estar muito alicerçado, porque nós vamos ter coisas difíceis, mas somos mais do que vencedores. É nisso que eu creio, em nome de Jesus. Meu amigo, Deus te abençoe. Vou deixar uma fala aqui para tua esposa. Você tem 1,3 minutos, 1 minuto e 3 segundos para dar a tua fala. Eu quero agradecer, cumprimento a todos com a paz do Senhor. Eu quero agradecer a Deus em primeiro lugar, ao nosso presidente, pastor Josué, junto da irmã Odete, muito obrigada por tudo que vocês têm feito a nós, essa família, e ao trabalho do Bom Samaritano. Eu quero agradecer a cada contribuinte, a cada irmão que tem nos ajudado a resgatar mais um das mãos do inimigo, porque eu sempre comento lá em casa que o Bom Samaritano é a UTI deles, e ali a gente tem visto muitos frutos daqueles que o Senhor tem resgatado da mão do inferno. Quero agradecer de coração
Durante esses 20 anos, eu aprendi bastante a depender do meu Deus em tudo. E a gente lá em casa sempre fala, né? Não vamos pedir nada para ninguém, mas vamos pedir para o nosso Deus, que Ele é o dono do ouro e da prata. E eu quero contar com cada um de vocês em oração, em ajuda, para a gente resgatar mais almas da mão do inferno. E eu quero contar mesmo com a força de cada um. E quero também te parabenizar. Que o Senhor venha te dar cada vez mais sabedoria, discernimento de espírito, que tu venha te encher cada vez mais dEle, para que tu possa seguir em frente. Nós estamos aqui para te ajudar. Conte conosco. Te amo também. Um beijo. Aleluia, pastor Moisés. Depois de uma declaração de amor dessa aí... Meu Deus, é hoje que as portas se abrem. Glória a Deus. Que benção. Ela está aqui. Quero agradecer e tributar tudo que eu ouvi de bom ao meu respeito hoje ao meu mestre chamado Jesus, ao meu grande ensinador, o Espírito Santo, e ao meu Pai Celestial, meu Deus, em primeiro lugar. Sou muito grato a Deus. Na realidade, irmão, todas as palavras bondosas que eu ouvi só me trouxeram mais responsabilidade para buscar mais a Deus, para ir mais para perto de Jesus, para fazer mais a vontade dEle. E se for esta a vontade de Deus, de assumirmos como presidente do Bom Samaritano, eu jamais deixarei de ser igreja. Eu jamais deixarei de ter um pastor. Eu jamais deixarei de ter um ministério. Eu jamais deixarei de honrar esta casa que me recebeu, me amou. Já há mais de 20 anos que nós estamos aqui servindo a Deus, a De Floripa. Eu sempre honrarei, com todas as minhas forças, do que depender de mim, o meu pastor presidente, seja o senhor, seja quem for, que for presidente dessa igreja, sempre terá o meu respeito e a minha honra. Porque quando eu achar que um pastor que está liderando sobre mim não merece mais o meu respeito, não merece mais a minha honra, pastor, ele nunca saberá disto, mas eu me despedirei dele com um abraço e irei embora do país. Mas aqui nunca quero desonrar o meu pastor. Isto é um propósito que eu tenho no meu coração. Mas eu sou muito feliz pelos pastores que eu tive até hoje. E o Senhor me ensinou muito. O Senhor me ensinou muito. Quando eu pensei que eu já conhecia alguma coisa sobre obediência, Deus trouxe o Senhor para me ensinar mais ainda. E eu estou aprendendo cada dia mais. E eu sempre vou lhe honrar e honrar a sua esposa, a sua família e o seu ministério. E o ministério da De Floripa. A minha esposa, o meu filho, eu não tenho palavras para agradecer a eles. Eu não sou sem eles. Eu não sou. Às vezes eu vou para casa depois da vigília, a minha impressão é que eu estou indo com um pastel gigante sentado do meu lado. Cheiro de fritura. Irmão. Porque ela trabalha a noite toda na cantina. E ela faz com prazer, com uma alegria. Ela vem assim, sabe, entusiasmada para casa, com alegria, contando as coisas boas que aconteceram. E às vezes até as lutas que enfrentamos na madrugada. E ela está sempre alegre, sempre feliz, sempre animada. E nós não fizemos sozinho. Eu quero agradecer a Deus. Quero agradecer a vocês. Quero agradecer à Igreja de Florianópolis. Muito obrigado. Vocês não imaginam como vocês são importantes para nós. Vocês não imaginam como vocês são importantes para a nossa família. Vocês não imaginam. Eu quero convidar aqui a equipe de trabalho do Bom Samaritano, que está comigo neste tempo. Alguns já passaram comigo nesses 20 anos. Já estão prósperos, fazendo outros trabalhos. Mas neste tempo presente, tenho uma equipe. E enquanto vocês estão vindo, por favor, rápido, vamos lá.
vocês sabem, eu não vou nominar todos aqui para não errar, né, para não esquecer de ninguém, mas vocês sabem, toda a equipe, todos aqueles que trabalham conosco, tempo integral, venham. Daqui o pastor Cristiano, irmã Michele, irmã Escobar, irmã Gilmara, irmã Daniel, irmã Janete, lá na ala feminina, irmão pastor Jackson, irmã Thalita, o Eduardo, Ana Paula, a Bruna, o Eli está vindo também, o seu Mário, que é o motorista do caminhão, está vindo lá o Eli, o Cláudio, cadê a Heloísa? A Gisele, também esposa do... Por favor, venham. E os voluntários também, que têm nos ajudado bastante. Mão Iberoni, a sua esposa, o Moziel, a sua esposa. Todos venham aqui, que nós, depois já vão orar por nós aqui. Amém? Venham aqui rapidinho. Eu quero apresentar alguém que foi para oração pela minha vida, pastor, enquanto eu estava no mundo. Está aqui a minha irmã, fica em pé minha irmã, e o meu cunhado. Da igreja onde ela congregava tinha uma torre de oração. Ela saía de casa todos os dias dos seus horários para ir orar e interceder pela minha vida, pastor. Então tem que honrar a minha vida da minha irmã. Meu pai e minha mãe já partiram, já estão na glória, mas ela está aqui para testemunhar que os céus respondem às orações. Amém? Já vou passar ao pastor. E quero dizer que vocês estão vendo alguns com as camisetas bonitas. Lá no final tem para vender essas camisetas, viu? R$35, todo recurso voltado para o Bom Samaritano. Eu acho que era isso. Se o nervosismo não me fez eu esquecer de tudo, ou de muita coisa, é isso que eu tinha para falar. Só agradecer. Pastor Carvalho Júnior, obrigado. Obrigado. Obrigado, em nome dele, agradecer a todos os preletores que já pregaram. Pastor Felipe, que ontem Deus lhe usou de uma forma extraordinária na vigília. Muito obrigado. Deus te usou extraordinariamente, como usou o pastor Carvalho hoje aqui também, e usou o pastor Eliseu Rodrigues na sexta-feira. E todos os pregadores, todos os cantores que passaram na história do Bom Samaritano. Só tenho realmente agradecer. E vocês, meus filhos, vocês, minhas filhas que estão aqui, saibam de uma coisa: se vocês perseverar, e se Jesus não vier até lá, ele pode fazer coisa muito maior do que fez na minha vida, na vida de vocês. Amém? Quero agradecer a Academia de Pregadores, que se disponibilizou e fez um investimento para nós realizarmos esta festa. Todos os cantores e pregadores que vieram, nenhum deles vieram por oferta. Aliás, alguns deles tiraram do próprio bolso a passagem para estar conosco. E estão aqui conosco somando. Muito obrigado. Deus recompense a Academia de Pregadores pelo investimento que fez e tem feito no Bom Samaritano também. Meu pastor, ore por nós. Nos abençoe, pois somos dependentes da sua bênção. Os irmãos estão agradecidos ao pastor Moisés, ficamos em pé, dá uma salva de palmas aí, em nome de Jesus, para toda essa equipe. É uma equipe grande, glória a Deus. Então Deus abençoe a esta equipe. O que a igreja faz pelo Bom Samaritano? Bom, pastor Moisés é nosso pastor aqui, e a igreja paga o salário do pastor Moisés, como também do Michel, do Cristiano e Michele, né? E Moisés e Michele, Cristiano e Michele também, ok. E temos também outra ajuda que a gente dá para outros lá. Então que Deus possa abençoar. É a igreja fazendo e nós vamos continuar fazendo, e se precisar alguma coisa nós vamos socorrer também. Eu nunca ofertei tanto para o Bom Samaritano, como nessa última, o pastor Moisés fazia e eu ia junto, ele fazia e eu ia junto, na outra eu fui primeiro, porque quem está lá dentro vê somente Deus para abençoar esta obra, né? Que Deus possa abençoar, sei que vou recompensar, Deus há de me recompensar. Irmãos, tem a Michelle Obama, tem a Michelle agora Bolsonaro, e tem a Michelle Martins.
Eu, essas Michelles são uma benção. Pastor, falar em oferta, teve um irmão, o irmão veio agora ali, sabe, eu vi emoção nele. Ele veio e entregou um relógio ali, um Tag Heuer. Ele disse, tem a nota, tem tudo, para oferta do Bom Samaritano. Nós vamos pegar esse relógio, vamos fazer a avaliação. Na próxima vigília, ele estará à disposição para alguém que queira arrematar este relógio, pagar o valor, o recurso será destinado ao Bom Samaritano. Então, que Deus abençoe. Às vezes, quando eu falava em passar para o pastor Moisés a presidência, alguém dizia, pastor, será que ele não vai abrir uma igreja? Eu digo, se ele vai abrir igreja para ganhar almas para Jesus, é bom. Agora, se ele vir pegar nós daqui, nós vamos atacar lá na ponte, né? Mas não, o pastor Moisés é um homem de Deus, ele vai estar sempre unindo as igrejas, porque nós temos lá, eu vi ontem, pessoas de várias igrejas lá, cooperando com esta obra, pessoas não crentes, pessoas católicas, mas que tiveram seus filhos recuperados, estavam ali. Deus te abençoe e abençoe toda a tua equipe. Pastor Carvalho, dá-nos a honra de abençoá-los aqui. Aproveitando antes que oramos, o cantor Alisson tem CD lá na frente. Obrigado ao cantor Alisson por estar aqui conosco nessa culto de ação de graças, ao pastor Carvalho por ter interrompido as suas férias. Queremos agradecer a todos os irmãos que de uma forma ou de outra têm abençoado o Bom Samaritano. Só lembrando que nós temos uns pastéisinhos lá na frente, feito pelas Dorcas, que você vai ajudar ali. As Dorcas é uma associação também que nós temos aqui, que ajuda as senhoras grávidas com enxovais. Então, que Deus abençoe. Nós temos uma campanha de oração de 15 minutos, quem quiser orar 15 minutos comigo durante todo um ano, são 15 minutos orando pela igreja, orando pelo nosso país e orando pela sua família. Dê o nome para mim. Eu tenho a minha equipe de homens e a irmã Odete tem a equipe de mulheres. Eu estou esperando que os meus obreiros entrem ali também para fazer os seus 15 minutos. Eu sei que você ora muito mais, mas eu quero 15 minutos do seu dia para oração nesse sentido. Também toda última sexta-feira do mês nós temos uma vigília para os obreiros, começa às 10 horas e vai até 1h30 da manhã. Essa vigília nós estamos dando o dízimo de um dia do nosso tempo para o Senhor. Então você vem, se quiser, se você quer líder, quiser passar conosco, a última sexta-feira do mês. Culto de Santa Ceia, sábado próximo nós vamos ter o culto de Santa Ceia. Você que não pôde vir na virada do ano, pode vir sábado, vamos repetir a nossa ceia de novo aqui, né? E você vem estar conosco. Terça-feira, culto de oração e doutrina. E nós queremos dizer aos irmãos que pediram para cantar. Tivemos um trio que ficou, temos outros irmãos que pediram para cantar, irmãos, não deu. Hoje a nossa prioridade aqui era fazer com que os jovens lá do Bom Samaritano, os irmãos, participassem ativamente, mostrando o trabalho lá. Deus abençoe. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós louvamos o Teu eterno nome por essa noite. E agora a Tua igreja, Senhor, como coluna e firmeza da verdade, ora pela vida, pela família, pelo ministério do pastor Moisés. Nós pedimos a Tua bênção sobre a vida dele, a vida da Michelle, a vida da sua família. E nós pedimos a Tua bênção sobre todos os seus pares, todos os seus companheiros, que estão irmanados, agregados, unidos, fazendo esse trabalho. São voluntários, tantos outros dedicados a Ti. E nós pedimos, Senhor, uma bênção especial sobre cada um deles. Tu conheces a necessidade, Tu conheces a oração, Tu conheces o pedido, a súplica de todos aqueles que estão aqui na frente. E o Senhor prescruta e sabe todas as coisas. E nós pedimos uma bênção toda especial. Recompensa o trabalho dos Teus servos.
Recompensa o trabalho dos teus filhos, trabalhos estes que são vistos e muitos que nós não vemos, mas o Senhor conhece, o Senhor vê. E eu peço a tua bênção sobre o bom samaritano. Eu peço a tua bênção sobre os projetos desse ano. Eu peço que o Senhor abra as portas e glorifique o teu nome de uma forma especial e de uma forma maravilhosa. No nome de Jesus, amém e amém.